Olá, interrompemos a nossa programação para transmitir ao vivo a assinatura do decreto que institui o programa Brasil Mais Produtivo. Durante a solenidade, o presidente Michel Temer também vai receber o grande colar da Ordem do Mérito Industrial da CNI, a Confederação Nacional da Indústria. Vamos acompanhar. Do presidente da Confederação Nacional da Indústria, Robson Braga de Andrade. Olhe a sua volta. A indústria fabrica tudo o que é importante para a sua vida. Fabrica liberdade. Fabrica possibilidades. Fabrica autoestima. Fabrica encontros. Fabrica saúde. A indústria fabrica empregos, geração de renda, desenvolvimento. Um setor fundamental para todos os outros. Máquinas, equipamentos, tecnologias, inovações. Tudo vem da indústria. É ela que transforma, moderniza e aumenta a competitividade do agro, no comércio, na prestação de serviços. É por isso que a indústria fabrica mais que produtos fabrica um Brasil mais forte. Excelentíssimo Senhor Presidente da República Federativa do Brasil, Michel Temer, Presidente do Senado Federal, Eunice Oliveira, em nome de quem cumprimento aqui todos os senadores presentes, Ministro de Estado, chefe da Casa Civil da Presidência da República, Eliseu Padilha, Ministro de Estado da Educação, Rosiele Soares da Silva, Ministro de Estado do Trabalho, Caio Vieira de Melo, Ministro de Estado da Indústria, Comércio Exterior e Serviços, Marcos Jorge de Lima. Ministro de Estado de Minas e Energia, Wellington Moreira Franco. Ministro de Estado, chefe da Secretaria-Geral da Presidência da República, Ronaldo Fonseca. Ministro da Secretaria de Governo da Presidência da República, Carlos Marum. Gostaria de cumprimentar também aqui, em nome de todos os empresários, Cumprimento muito especial ao senador Armando Monteiro, neto, que conselheiro da CNI, nosso líder, presidente da Apex, embaixador Roberto Jaguaribe, presidente do Conselho Nacional do SESI, João Henrique. Queria fazer um cumprimento aqui também ao João Martins, meu amigo, companheiro, presidente da Confederação Nacional da Agricultura. Diretor-presidente do SEBRAE Nacional, Guilherme Afife Domingos, queria cumprimentar todos os presidentes de federações aqui presentes, é, todos os conselheiros eméritos e diretoria plena da CNI, os empresários, representantes das associações empresariais da indústria, também aqui presentes. É, boa noite a todas e a todos. Eu gostaria de. Rapidamente aqui, dar as boas-vindas ao aos senhores e as senhoras que atenderam a esse nosso convite para participar da homenagem da Confederação Nacional da Indústria, a Sua Excelência, o senhor presidente da República, Michel Temer. Agradeço, portanto, a presença de todos na Casa da Indústria, na oportunidade em que vamos expressar a Sua Excelência. O nosso reconhecimento pelas essenciais ações adotadas em seu governo em favor da indústria e da economia, que tem contribuído para recolocar o Brasil no rumo do crescimento. Vamos também assinar neste evento importantes acordos de cooperação com a Casa Civil, os Ministérios de Educação, Trabalho e da Indústria, Comércio Exterior e Serviços. Sejam todos muito bem-vindos a essa Casa. Neste momento, convidamos o Ministro de Estado do Trabalho, Sr. Caio Vieira de Mello, e o Presidente da Confederação Nacional da Indústria, Sr. Robson Braga de Andrade, a assinarem acordo de cooperação técnica entre a União e a CNI para execução de atividades no âmbito da inovação, da educação e da geração de emprego. Seguida, O ministro de Estado da Educação, Rosiele Soares, e o presidente da Empresa Brasileira de Pesquisa e Inovação Industrial, Embrap, Jorge Guimarães, assinam um documento de anúncio do aporte de 20 milhões de reais para a Embrap. A liberação desses recursos tem o objetivo de potencializar a força competitiva da indústria brasileira por meio de investimentos em pesquisa, desenvolvimento e inovação. Convidamos a seguir o ministro de Estado, o chefe da Casa Civil, Eliseu Padilha, e o presidente da CNI, Robson Braga de Andrade, a assinarem acordo de cooperação técnica entre a União e a CNI para a execução de ações conjuntas voltadas ao incentivo e ao fortalecimento da inovação no Brasil. A seguir, fará uso da palavra o Ministro de Estado da Indústria, Comércio Exterior e Serviços, Marcos Jorge de Lima. Excelentíssimo senhor Presidente da República, Michel Temer, Robson Braga de Andrade, presidente da CNIR, senador Eunício Oliveira, presidente do Senado Federal. Ministro Eliseu Padilha, ministro-chefe da Casa Civil da Presidência da República, em nome de quem cumprimento os colegas ministros de Estado, o nosso ministro Armando Monteiro, ex-ministro da Indústria, Comércio Exterior e Serviços, o presidente nacional do MDB, senador Romero Jucá, em nome de quem cumprimento todos os parlamentares aqui presentes, João Martins, presidente da CNA, Guilherme Afif Domingos, diretor-presidente do SEBRAE Nacional, Embaixador Roberto Jaguaribe, presidente da Apex Brasil, João Henrique Souza, presidente do Conselho Nacional do SESI, autoridades governamentais, presidentes de federações e associações da indústria, diretoria da CNI e empresários, sintam-se todos cumprimentados, bem como a nossa imprensa, que também se encontra presente. É motivo de grande satisfação estarmos hoje coroando, por meio da assinatura deste decreto do Brasil mais produtivo, a institucionalização de uma nova geração de políticas públicas dedicadas ao aumento da produtividade no país. São ações que já nascem monitoráveis, que se pautam por resultados, que prevêem contrapartidas do setor privado e que respondem aos principais desafios da sociedade. Nos últimos anos, o que passou por uma silenciosa revolução. Planejou, implementou de forma ousada e responsável a melhoria de seus processos internos, de sua governança e de suas políticas públicas, como a que vemos hoje se institucionalizar. São esforços comandados pelo presidente Michel Temer, que incumbiu primeiramente o então ministro Marcos Pereira e, por derradeiro, a mim. Com o apoio de todo o secretariado do Ministério. Esforços esses que passaram pela gestão de riscos, avaliação de programas, monitoramento mensal de metas e medidas robustas de desburocratização, estas, inclusive, sempre acompanhadas pelo ministro Eliseu Padilha, com o objetivo, senhoras e senhores, de elevar nosso patamar operacional e finalístico às melhores práticas internacionais. Tenho orgulho, inclusive, de ver todo o nosso esforço tão bem avaliado por todos os stakeholders que conosco dialogam. Tive a feliz satisfação de ver, por exemplo, recentemente, mais precisamente na semana passada, o ministro Augusto Nardes, do TCU, considerar o MDIC como case em matéria de governança pública, inclusive em audiências internacionais. Nossos programas foram também objeto de reconhecimento internacional por importantes órgãos, como a OCDE e o Fórum Econômico Mundial. Além disso, senhoras e senhores, tenho grande expectativa de que esforços comandados pelo MDIC impactem positivamente nossa posição no Doing Business, o relatório anual do Banco Mundial sobre Ambiente de Negócios. Como exemplo prático, cito o Portal Único do Comércio Exterior, nossa principal ferramenta de facilitação de comércio e a rede Sim, que reduz o tempo para abertura e fechamento de empresas em todo o país. Começamos, portanto, a ver os resultados concretos das nossas ações focadas na melhoria do nosso ambiente de negócios. A assinatura do decreto que institucionalizará o programa Brasil Mais Produtivo. É um importante passo dado hoje para o fortalecimento de nosso setor industrial e para a sua inserção na quarta revolução industrial. O salto de produtividade e o ganho de eficiência no chão de fábrica são condições necessárias para que nosso setor produtivo usufrua dos benefícios da indústria 4.0. Assim, o Brasil mais produtivo. Que muito tem a digital do ministro Armando Monteiro, junto com a Agenda Brasileira para a Indústria 4.0, que implementamos em parceria com a CNI, é um marco na democratização do acesso de pequenas e médias empresas brasileiras à nova ordem produtiva mundial, meu caro presidente Afife Domingos. O Brasil mais produtivo tem implementação celere. De baixo custo e contribui fortemente para o aumento da produtividade das empresas brasileiras, fortalecendo o desenvolvimento do país. O programa foi implementado em todas as regiões brasileiras e já trouxe ganhos reais para a nossa indústria. Assim, por causa do grande sucesso verificado durante a implementação do Brasil Mais Produtivo, quando vimos o crescimento médio de mais de 52%. Na produtividade das 3 mil empresas participantes, tomamos hoje esse importante passo de institucionalizar, com a sensibilidade do presidente Michel Temer, o programa, estabelecendo governança e mecanismos de execução, deixando um legado virtuoso de previsibilidade e eficiência para nossos sucessores. Mais que isso, Deixamos postas as pedras fundamentais para a expansão temática desse bem-sucedido programa nas áreas de cultura exportadora, com vagas exclusivas para pequenas empresas exportadoras no âmbito do PNCE, eficiência energética, no âmbito do Procel, e digitalização e conectividade do Parque Industrial Brasileiro. Aproveito a oportunidade para agradecer nossos parceiros nessa jornada. O Brasil mais produtivo é coordenado pela MIDIC, sim, e tem como parceiros a Agência Brasileira para o Desenvolvimento Industrial, a BDI, o SENAI, que faz a execução na ponta, a PECS Brasil, além de contar com o apoio do SEBRAE e do BNDES. Para a agenda de expansão, já contamos com a parceria da Eletrobras e dos importantes insumos técnicos recebidos a partir das avaliações padrão ouro que estão sendo realizadas pelo Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, o IPEA, e pela Comissão Econômica para a América Latina e o Caribe, CEPAL. Todas essas instituições, a todas elas, meu muito obrigado. Para finalizar, destaco que um dos méritos do Brasil mais produtivo é convergir. As missões de cada uma das instituições parceiras no sentido de construir um futuro mais produtivo e compartilhado por todos. Essa tem sido, senhoras e senhores, a missão institucional do EMIDIC nos últimos anos: traduzir, a partir de uma lógica de interesse público e de uma ousada visão de futuro, os anseios da sociedade mais próspera, desenvolvida e integrada ao mundo. Com esse propósito, Seguimos nosso trabalho incansável com entregas promissoras realizadas até o final do ano. Estou certo de que um importante legado será deixado para o país por Vossa Excelência, Presidente Michel Temer, a partir de uma atuação republicana incansável que tenho orgulho de poder participar. Ao Senhor Presidente, que sempre me brindou com apoio, aos colegas ministros que aqui se encontram e aos senhores empresários. Na pessoa do presidente Robson Braga. Meu muito obrigado a todos. Senhoras e senhores, neste instante o presidente da República, Michel Temer, assina decreto que institui o programa Brasil Mais Produtivo, destinado a elevar os níveis de produtividade e de eficiência da indústria brasileira por meio de ações de extensionismo industrial. Seguir. No contexto da outorga do grande colar da Ordem do Mérito Industrial ao senhor presidente da República, ouviremos as palavras do presidente da CNI, Robson Braga de Andrade. Excelentíssimo senhor presidente da República, Michel Temer, mais uma vez eu tenho a honra de dar, as boas, de dar lhe as boas-vindas à nossa casa queria que também fazer um cumprimento ao senador Romero Jucá e ao senador Roberto Muniz, que nos honram muito com a sua presença aqui nessa cerimônia. Hoje recebemos vossa excelência, presidente, numa oportunidade particularmente feliz. Nós vamos otorgar-lhe, por decisão da toda a diretoria da CNI, que representa todos os industriais brasileiros a mais alta condecoração da indústria brasileira, o Grande Colar da Ordem do Mérito Industrial, no ano em que a Confederação Nacional da Indústria celebra 80 anos de sua criação e no dia da posse da nova diretoria para um novo mandato. Com visão, de discernimento e equilíbrio, seu governo tirou o Brasil da mais profunda crise econômica de sua recente história. Com elevada consciência democrática, vossa excelência tem devotado a sua energia à defesa dos interesses do país e ao seu desenvolvimento econômico e social. Ademais, o senhor sempre agiu com tolerância, como um grande democrata e principalmente com grande respeito pela Constituição Federal. Sua acessibilidade para o diálogo e superior visão política permitiram que, juntos, governo e setor privado pudesse estabelecer uma relação fortemente cooperativa, de forma independente e respeitosa. Nesse sentido, Vossa Excelência não mediu esforços e disposição para manter uma permanente e profícua interlocução com a indústria e os demais setores da economia nacional. Mais por atos concretos do que por meras palavras, o senhor tem reconhecido a real magnitude das medidas que precisavam ser tomadas, populares ou não, em favor da indústria e da construção de um Brasil próspero e socialmente justo. Foi o que ocorreu, por exemplo, com a lei que estabelece o limite para o aumento dos gastos públicos, que auxiliará o futuro governo. A recuperar o equilíbrio do orçamento da União a médio e longo prazo. A reforma do ensino médio, que levou décadas para ser implementada, deu mais liberdade para os jovens escolherem os caminhos que querem trilhar na vida acadêmica e profissional. Depois de longos anos de luta, nós tivemos aprovada a legislação que regulamenta a terceirização. Trazendo para o Brasil uma realidade existente nas nações mais desenvolvidas do mundo, hoje totalmente reconhecida pelo Supremo Tribunal Federal. Cito ainda a entrada em vigor da reforma trabalhista, um fato realmente notável, que moderniza uma legislação ultrapassada, em vigência há mais de 70 anos, e torna a economia brasileira mais competitiva. A mais premente das reformas, a da Previdência Social, graças aos seus denodados esforços, entrou definitivamente na pauta dos assuntos mais urgentes da União. Preciso ressaltar também o crucial programa de concessões que ampliou a presença da iniciativa privada em diversas áreas da infraestrutura, com leilões de aeroportos e de vários lotes de linha de transmissão. Além da privatização recente de cinco distribuidoras de energia elétrica. Cito ainda a nova legislação para petróleo e gás, aprovada em 2016, que deu liberdade de escolha à Petrobras, estimulou os investimentos no setor e abriu caminho para o Brasil se tornar um dos maiores produtores do mundo. Essas e outras ações adotadas, no seu curto, Porém, marcante mandato, têm sido essenciais para recolocar o Brasil no caminho do crescimento e para facilitar as medidas que deverão ser tomadas pelo novo governo. Hoje, nossa mensagem, senhor presidente, é de reconhecimento pelos alicerces que foram solidamente implantados por Vossa Excelência para a construção do Brasil do futuro. Por todas essas razões, a Confederação Nacional da Indústria, as Federações das Indústrias dos Estados, os conselheiros eméritos e os membros da diretoria da CNI, interpretando o sentimento do setor industrial brasileiro, prestam a Vossa Excelência essa meritória homenagem, concedendo-lhe o grande colar da Ordem do Mérito Industrial. Parabéns, Presidente Temer. Convidamos o presidente da Confederação Nacional da Indústria e grão-mestre da Ordem do Mérito Industrial, Robson Braga de Andrade, a tomar seu lugar no dispositivo. Senhoras e senhores, convidamos a receber o grande colar da Ordem do Mérito Industrial o senhor presidente da República, Michel Temer. Senhoras e senhores, com a palavra o presidente da República, Michel Temer. Bom, meus amigos, minhas amigas, eu quero. Eu quero começar cumprimentando a todos, não é? E eu faço, já lançando um agradecimento ao Robson Andrade e a todos os conselheiros. Pela extraordinária gentileza que tiveram ao outorgar-me esta honraria, que eu recebo, e não são palavras vazias, com muita humildade e com muita gratidão. E devo dizer que eu quero dividir este prêmio. Nesta honraria, com os meus colegas do Executivo e com os meus amigos do Congresso Nacional. E digo isto porque, na verdade, nós, nesta caminhada de dois anos e meio, eu tive a oportunidade de utilizar uma palavra-chave do meu governo, que foi a palavra diálogo. Diálogo com muita serenidade, com muita tranquilidade, naturalmente enfrentando tormentas, como sabem os senhores e as senhoras. Mas, na verdade, superamos a todas elas. E, até como eu não vou fazer aqui um relato do que nós fizemos no nosso governo, já que tanto o Marcos Jorge, o senador Eunício, e o Robson fizeram um longo relato. Do quilo, daquilo que nós produzimos é, para o país. Seria repetitivo e possivelmente cansativo se eu o fizesse. Eu quero dizer, contar algumas coisas mais pessoais, interessantes. Quando eu era muito garoto, menino, em Tietê, numa pequena cidade, o meu irmão mais velho levou-me à missa. E lá, nos vitrais da igreja matriz, na pequena cidade do interior, eu tinha sete anos de idade, logo deparei com uma palavra que me chamou a atenção, a palavra temperança. E eu fui na minha casa peguei o um dicionário para verificar o que era temperança. E era tempero, equilíbrio, moderação, serenidade, não é? Eu tenho a impressão até por tratar-se de um ato religioso, a religião é algo que faz você religar-se permanentemente com as pessoas, é? Eu tenho a impressão que isto pautou de alguma maneira. A nossa conduta nos vários uh, setores que eu trabalhei, fosse na profissão como advogado, fosse como professor universitário, fosse na vida pública, na Câmara dos Deputados, na vice-presidência e agora na presidência da República. E nós sempre soubemos, eu e a minha equipe, nós sempre soubemos ficar acima dos acontecimentos. Porque quando você se envolve demais, com os acontecimentos, você acaba prejudicando a sua própria atuação. E por que ficamos acima dos acontecimentos triviais, tradicionais? Foi que nós conseguimos, presidente Robinson, nós conseguimos uma unidade absoluta no nosso governo. É interessante que não há divergência e nunca houve divergência de natureza alguma no governo. Vocês pegam, por exemplo, a, o setor do agronegócio, da agricultura com o setor do meio ambiente, tudo o que nós fizemos, embora tivéssemos praticamente, praticamente não, verdadeiramente duplicado as áreas de proteção do meio ambiente no nosso país, não houve uma divergência com a área da agricultura, ao contrário, a agricultura, o agronegócio continuou a prosperar enormemente sem nenhuma divergência com o meio ambiente. E assim foi em todos os setores do nosso governo. Fruto do quê? Precisamente, volto a dizer, do diálogo que nós conseguimos levar adiante, em primeiro lugar, naturalmente trazendo o Congresso Nacional para o nosso convívio, porque no nosso governo o Congresso Nacional não foi, como no passado se dava, uma espécie de apêndice do Poder Executivo, mas foi um parceiro de governo, ou seja, governamos juntos. O senador Eunício, presidente do Congresso Nacional, está aí para testemunhar. Estas minhas eh, palavras. Nós tivemos, portanto, a consciência de que era preciso, né, além do diálogo, ter duas dois preceitos, dois vocábulos que pudessem eh, guiar os nossos passos. Um deles era a responsabilidade eh, fiscal. E responsabilidade, sabemos todos, vem do verbo responder. Portanto, quem pratica um determinado ato governamental responde. Pelos seus atos. Então, a responsabilidade fiscal é que permitiu aquilo que o Robinson mencionava, ou seja, que, num primeiro momento, nós pudéssemos estabelecer, até convenhamos, uma trivialidade, uma frugalidade, que era a partir da ideia, da concepção, de que você não pode gastar mais do que aquilo que você ganha. Se você fizer isso na sua casa, você, dentro de dois, três, quatro meses, Terá um grande problema financeiro no seu lar, na sua casa. Portanto, no caso do Brasil, que é a nossa grande casa, você não pode gastar mais do que aquilo que arrecada. E fizemos, uh, sem voltar a relatar a questão do teto dos gastos, mas fizemos algo extremamente responsável, porque não fizemos uma atitude, ou um projeto, ou uh, um ato normativo. De natureza populista. Na verdade, nós fomos responsáveis, tanto que, no teto dos gastos, nós previmos um prazo de 20 anos para que, num dado momento, houvesse um equilíbrio entre aquilo que se arrecada e aquilo que se gasta. E também, de maneira otimista, eh, permitimos uma espécie de revisão para daqui a 10 anos ou seja, na ideia de que talvez o déficit público eh, comece a diminuir paulatinamente. Era 179, foi a 159, agora a previsão para o ano que vem é de 139. Então, paulatinamente caindo o déficit público, é possível que daqui a 10 anos nós consigamos fazer uma revisão desta emenda constitucional fixadora do teto dos gastos públicos. E é curioso notar que, é interessante, houve uma grande oposição, não é Padilha, não é amigos todos, é, na grande oposição ao teto dos gastos públicos. E eu compreendo, porque a nossa cultura político-administrativa, especialmente de quem governa, é que a pessoa quer gastar tudo o que pode. E para gastar tudo o que pode, é, ele pratica medidas de natureza populista ou seja, aquelas que são praticadas hoje e aplaudidas hoje, mas que causam prejuízo amanhã e são vaiadas. Diferentemente, até o Robson fez uma distinção das chamadas medidas populares, que são aquelas que quando você toma não recebe aplauso, o aplauso vem depois pelo reconhecimento e o teto de gastos públicos é precisamente isso. Não é? Então eu quero eu quero dizer que essa essa coisa foi foi feita de uma maneira e interessante, era chamada a pec da morte, porque iria acabar, não é, senador Jucá, senador Armando Monteiro, senador Muniz, iria acabar com o fenômeno da educação e da saúde, não é? Educação e saúde estariam destruídos porque não receberiam verbas. Interessante que os tempos desmentiram estas formulações, porque quem examina, quem examinou o orçamento de 17, orçamento 18 e agora o orçamento 19, verifica que nós aumentamos as verbas de educação e saúde. Portanto, a responsabilidade fiscal significou, primeiro, uma Exação, uma, digamos, uma decência absoluta no trato da coisa pública. Mas, ao mesmo tempo, não desmerecemos ah, os fatores essenciais da nossa nacionalidade, que são educação e, e, e saúde. É, portanto, quando nós é, falamos da responsabilidade fiscal, e por isso o Robson e o Marcos Jorge também mencionaram, a, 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 a recuperação que nós fizemos das empresas. Estatais, não é? Vocês se recordam que a Petrobras, há três, quatro anos atrás, se me permite uma expressão entre aspas, era quase um palavrão. E hoje é uma empresa que voltou a ser reconhecida pelas várias medidas legislativas que o Robson mencionou, que nós tomamos ao longo deste período governamental. Hoje voltou a ter reconhecimento nacional e internacional. Do exemplo do Banco do Brasil, muito recentemente, a. O Cafarelli me ligava e dizia, olha, o presidente quero lhe dizer que quando nós chegamos aqui, a, a ação do Banco do Brasil valia 15 reais. Hoje vale 45 reais. A significar que o patrimônio público do Banco do Brasil, que era de cerca de 35 bilhões, passou a ser de 125 bilhões de reais. De igual maneira, ainda ontem, o Nelson de Souza, da Caixa Econômica, me disse, olha, depois de muitos anos, porque o lucro... Rotineiro da Caixa Econômica, era de 3, 4 bilhões, neste ano nós vamos ultrapassar 12 bilhões de reais de lucro da Caixa Econômica eh, Federal. Ou seja, nós recuperamos, nesse tópico das empresas estatais, a credibilidade dessas, eh, dessas empresas. Tudo isso no tópico da responsabilidade eh, fiscal. Agora, evidentemente que nós temos ciência e consciência de que nós somos um país ainda com muita pobreza. Então nós adotamos uma outra conceituação ao lado da fiscal, que era a responsabilidade social. E por causa da responsabilidade social é que nós trouxemos o país para o século XXI, realizando a chamada modernização trabalhista e autorizando a terceirização, não é? Porque isto pode dizer, mas gerou emprego ou não gerou emprego? Digo eu, comprovadamente, gerou emprego. Tanto o senhor ao é emprego, que no ano, no mês de, de agosto, é? o CAGED, o órgão especial lá do nosso ministro Caio, estabeleceu que houve um aumento de 110 mil carteiras assinadas. Agora, em setembro, 137.500 mil e novas carteiras assinadas. E a previsão do Caio é que até o final do ano, antes do final do ano, nós teremos só no ano de 2018 mais de um milhão. De carteiras assinadas. De fora a parte, cerca de 2 milhões de postos de trabalho. São pequenas pequenas atividades, do tipo uma casinha de alimentação, uma cabeleireira, um carrinho de pipoca, o que fosse, 2 é? milhões de novos postos é, de trabalho. Não é? Portanto, isso na área social, sem deixar de mencionar, agora sim. Da pobreza mais extrema, mais absoluta, que no caso do Bolsa Família, é interessante, nós, nós logo que chegamos, verificamos que há mais de dois anos e meio, não se aprovava aumento para o Bolsa Família. Nós demos logo um aumento acima da inflação e, subsequentemente, demos novo aumento acima da inflação. E é interessante, é, é, senhores ministros é, que aqui estão, como. como como havia muita desorganização, fez se um levantamento daqueles que recebiam Bolsa Família e verificou-se que havia vereador recebendo Bolsa Família, gente com dois, três carros que recebia Bolsa Família, houve uma, digamos, uma, uma, uma apuração mais rigorosa, e desta apuração saíram vários milhões de bolsistas família e ingressaram todos aqueles, mais de 800 mil. Famílias que esperavam ingresso eh, no programa. Hoje a fila está zerada, né? a fila está tá zerada do Bolsa Família. Mas, como nós sabemos que o Bolsa Família, ainda no tópico da responsabilidade social, não é um programa definitivo de inclusão, porque o que você faz com ele é entregar um dinheiro para a pessoa eh, se alimentar. Nós criamos um programa chamado Progredir, que significa o seguinte: depois, e aqui a interação. Robson, Robson conhece esse programa? A, a interação com a iniciativa privada, os empresários começaram a contratar os filhos dos bolsistas família, é, que hoje já ultrapassa 220 mil contratações, que é a verdadeira inclusão social. Então, eu estou dizendo isso para dizer que essas três palavras, diálogo, responsabilidade fiscal, responsabilidade social, foram marcas é, do nosso governo. E, e eu digo isso com muita, com muita satisfação, porque, ao mesmo tempo, nós fizemos isso, convenhamos, com muita serenidade, não é? Nós conseguimos, depois de quatro, cinco meses, mais ou menos, de uma oposição é, muito radical, porque é interessante, faço aqui um corte, e eu faço sempre uma pregação a respeito disso, nós temos, na verdade, um conceito político de oposição, aliás, de situação e de oposição, nós não levamos em conta um conceito jurídico de situação e oposição? Aqui, quem perde a eleição, o seu dever, não é? Esta é a nossa cultura política: é destruir o governo, é não colaborar com a situação. Quando, na verdade, não é? a, a função da oposição é fundamental na democracia, porque a oposição muitas vezes fiscaliza, de modo a que, muitas vezes, o ato de governo pode ser modificado em face da crítica, da fiscalização. Mas, na verdade. É preciso separar os atos de governo dos atos de Estado. Há atos que são praticados para o futuro. Não é? Então, pode ser que hoje a oposição seja oposição, mas amanhã ela pode vir a, a ser situação. Então, nessas hipóteses, a oposição tem que colaborar com a situação. Vocês sabem que eu já vivi os dois lados. E, para nenhuma surpresa minha, é interessante quando se estava na situação e se passava na oposição. As teses da situação passavam a ser da oposição, e da oposição passava a ser da situação. E isto não é adequado no nosso país, por isso que eu tomo a liberdade de fazer este brevíssimo, este brevíssimo corte. Mas quero dizer também, e enfatizar, que nós só fizemos isto porque nós soubemos compor os vários setores da nacionalidade brasileira. Não é? Quando nós mandamos a reforma trabalhista, o, estava lá o seu vice-presidente, Robson, que até discursou, não é ah, nós compusemos com as centrais sindicais e com os setores empresariais é, foi uma coisa fruto é, do diálogo que teve uma resistência inaugural mas que logo depois foi superada presente nosso vice-presidente não é? é logo depois é, foi superada e veja que nós passamos um período de relativa de relativa tranquilidade. Mas isto porque eu tenho consciência absoluta de que o país só cresce se ele tiver a colaboração da iniciativa privada. E quando eu digo iniciativa privada, eu digo, na verdade, dos setores produtivos do país. De um lado, o empresariado, de outro lado, os trabalhadores. Por isso que essa harmonia é muito importante. Então, quando nós conseguimos esta composição, eu sempre disse, isto vai. É, caminhar vai dar certo e tanto deu certo acabei de dar números referente ao emprego não é? é o Marco Jorge deu até números eu até trouxe aqui mas ele tirou meu discurso foi foi o, os dados referentes a, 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 ao Doing Business de 2019 né é incrível mas nós saltamos da, da centésima vigésima quinta posição para centésima nona posição em pouquíssimo tempo né e, e, portanto, apresentou um ganho de pontuação enorme, é, mais 2,96 na região da América Latina e do Caribe. E décimo segundo entre as 190 economias avaliadas nesses últimos, nesses últimos tempos. A própria abertura de empresas, né? é, veja o fenômeno da desburocratização: não é? o próprio tempo para a abertura de empresas, que era de 79, quase 80 dias, caiu para 21 dias. Praticamente já em vários estados. Então, são caminhos que vão melhorando a relação do poder público e das empresas eh, em geral. Então, ah, quando nós eh, levantamos esses temas, quando nós discutimos esses temas, nós vemos interessante como é, como é importante quantas e quantas vezes o Robson, o João Henrique, presidente do SESI, reunia os presidentes de federações dos vários estados brasileiros e levava a mim. Eu recebi todos os estados brasileiros e o presidente da federação, não é, acompanhado de seis ou sete, ou oito maiores empresários eh, do estado. E lá nós tínhamos um diálogo muito produtivo, que deu os melhores eh, resultados. Então, eu, eu creio que esta, por isso que eu digo mais uma vez que eu quero viu Rocieli Caio, Marcos Jorge, Moreira Franco, Ronaldo Fonseca, Carlos Marum, eu quero João Martins, o embaixador Jaguaribe, o Guilherme Fife. Eu quero dizer a todos que este prêmio deve ser um prêmio compartilhado, não é? Está aqui o presidente da FenaBrave, viu o que nós fizemos na área hum, automotiva. O, o aumento de, de vendas no setor automotivo foi uma coisa extraordinária, não é? Ao longo do quê? Do nosso período. E nós falamos do quê? De um governo de quatro, de oito anos? Não. Falamos de um governo de dois anos, a esta altura, dois anos e quatro meses. E para ilustrar bem, embora tecnicamente, esta matéria, eu ressalto sempre ah, que quando nós chegamos ao governo em maio de 2016, o PIB era negativo em cinco pontos. Ah, Uh, 5,95%. O, o Martins sabe disso, que né? nos acompanhou na Constituição Civil nesta, nesta luta toda. Né? Quando nós chegamos em dezembro, uh, Romero Jucar já era de 3,6%, ou seja, caminhamos 3,4%, mais ou menos. Não é? E no ano próximo, 2017, o PIB passou a ser positivo em 1%. Portanto, caminhamos em um ano e meio com 6,9% de avanço do PIB. E este ano. Ainda vai guardar um PIB positivo de 1,4, 1,6%, e até digo: não fosse a greve dos caminhoneiros, sou franco em dizê-lo, nós talvez fôssemos a 3,4%. 3, mas o país está sendo reconhecido. No plano internacional, especialmente aqui da América Latina, nós ampliamos enormemente. Posso falar mais um pouquinho? Então, tá bom. Olha aqui: no plano internacional, toda vez que eu tenho uma, uma patéia atenta, eu. Bom em frente, né? Mas o, no plano internacional, ah, nós progredimos muito aqui no Mercosul, não é, Jaguaribe? Veja que nós não ficamos apenas no Mercosul, que às vezes ele recebe críticas. Nós fizemos uma aliança, durante a minha gestão, presidindo o Mercosul, nós fizemos uma aliança com a Aliança do Pacífico, não é? Nós fomos ao México e lá formalizamos uma contratação, uma aliança, digo eu, entre o Mercosul e a Aliança do Pacífico até por uma razão fundamental estar na Constituição que nós devemos praticar e buscar uma política pública de união dos Estados Latino-Americanos, não é? De fora parte o que nós estamos fazendo na tentativa de aliança com a União Europeia, de aliança com o Canadá, de aliança com a Singapura, aliança com vários Estados, não é? Que nós temos tido o melhor é, relacionamento mas tudo isso meus amigos fruto é, do entusiasmo do povo brasileiro que não pode é, ser perdido não é muitas e muitas vezes há pregações no sentido de uma divisão do Brasil divisão do povo brasileiro contra brasileiro nós não podemos tolerar isso não nós temos que ir brasileiro com brasileiro que é da nossa é, tradição não é? A solidariedade é uma das marcas do povo brasileiro. Então, nós devemos repudiar toda e qualquer tentativa de divisão do povo brasileiro. Bem por isso, digo sempre, já vou aqui finalizando, que nós temos, na verdade, dois momentos políticos distintos. Né? Você tem, num dado momento, um dado um instante, o chamado momento político-eleitoral, que é o que precede as eleições. Aí você tem controvérsia, contestações, ânimos exaltados, às vezes exageros, não é? Mas depois, quando passa a eleição, nós estamos exatamente no segundo momento é o momento político-administrativo, em que todos, sem exceção, devem buscar o bem comum. Tanto os que ganharam como os que perderam. Porque ambos foram votados. Quem perdeu a eleição também recebeu o voto para ficar na oposição. E quem ganhou, para ficar é, na situação. Então neste momento que nós temos, estamos vivendo um momento político-administrativo, nós temos que pregar, alardiar, difundir, divulgar, enaltecer, ressaltar a ideia de que nós temos que ter uma unidade nacional absoluta e pregar a pacificação, porque como vemos, nós entramos para um sistema é, em que os ódios se acentuaram, não é? As disputas é, se eriçaram, foram quase ao confronto físico. E nós não podemos permitir isso no nosso país. Acho importante, e a Federação, a Confederação Nacional da Indústria, as federações todas, não é? Assim como os setores sindicais, têm o dever de fazer essa pregação permanentemente, porque nós somos todos pertencentes a um único time. E esse time se chama Brasil, não é verdade? Somos um único time, nada mais do que isso. Agora, devo... Reconhecer, viu, Robinson, que nesta homenagem que me foi prestada, naturalmente pelo presidente e pelos conselheiros, vai muito uma, uma gentileza, uma, uma coisa quase do coração, porque nós fizemos um relacionamento institucional, em primeiro lugar, é, muito sólido, mas também uma relação pessoal com todos os membros das federações uma relação pessoal muito próspera, muito sólida. Muito afetiva, não é? Então, eu acho que este prêmio derivou destes vários fatores e, por isso, a todos eu quero mais uma vez agradecer a gentileza desta honraria e dizer que foi o melhor momento, pelo menos, desses últimos anos. Muito obrigado. Está encerrada esta cerimônia. Convidamos a todos para o jantar em homenagem ao senhor presidente da república, que se Atenção. realizará no salão ao lado. Nós acompanhamos ao vivo a assinatura do decreto que institui o programa Brasil Mais Produtivo. Durante a solenidade, o presidente Michel Temer também fez o anúncio da liberação de 20 milhões de reais para a empresa brasileira de pesquisa e inovação industrial. E recebeu o grande colar da Ordem do Mérito Industrial da CNI, a Confederação Nacional da Indústria. Na cerimônia, o presidente Temer agradeceu a homenagem e afirmou que, no seu governo, o diálogo entre executivo e legislativo levou a muitas ações em prol do país. Mais informações ao longo da nossa programação continue com a gente aqui na NBR e a TV do Governo Federal.